I don't know. Já que vocês vivem comentando que eu tô trocando meu neném, o Felipe, no vídeo de hoje eu vou passear com ele. Vamos lá. Curralzinho. Não vem aqui não, doida. Bom, se eu não me engano, essa daqui é a cordinha dele. Oi, nenê. Nossa, o Felipe, ele não tá pra cá, então eu vou ter que ir lá. Ai, eu vou chorar. Cheguei aqui na açude e olha onde o danado tá. Ai, que vontade de entrar de novo no açude. Tá muito calor. Nossa, olha o que eu achei aqui. Um cocô diferenciado. Eita, de quem será? Tá, vamos lá. Filho! Filho, vamos passear? Eu não faço a mínima ideia de como coloca isso em você. Eu dei meu jeito, mas funcionou. Então vamos lá, filho. Ui! Vocês acham que eu trocaria minha paixão? Meu neném fortão. Olha que vida. Filho, eu te amo. Que é isso, hein? Dá certo. Melhor tu tirar na cola dos meus filhos. Dá certo. Meu Deus. Ô, mulher. Gente, eu vou colocar aquele efeito de mudar a expressão num daqui do TikTok. Vocês sabem qual que é e eu vou chamar mesmo pra gravar um vídeo. Eu acho que vai ficar bom. Piscando, eu acho que fica estourado. Fica não. Vai, é fingindo que tá brigando até brigar. Eu tô quase terminando de editar o vídeo. Tá, é fingindo que tá brigando até brigar de verdade. Eu tô desse lado aqui. Vai. Vai. Fingindo. Eu que falo primeiro. Fingindo que tão brigando até brigar de verdade. Por que, que sua carona tá daquele jeito, que parecendo uma bolacha? Aonde? Você tá vendo? Você colocou efeito? Você colocou o efeito lá, né? Que efeito? Não, é. Agora é! E agora me dizia, meu filho, tu vai ver coisa. E eu tô vendo, eu ia dizer que nada. Isso é mentira de lindinha. Isso é mentira de lindinha. Lindinha tá mentindo. Mentira uma porra, vou voltar atrás. Então a primeira coisa que você vai fazer é, tipo, tirar todo o dente aqui do pente, né? Todas as cerdas. Eu peguei o do cachorro, tá? Tirar tudo e depois, o que você vai fazer? Vai pegar a cola quente. Você vai jogando cola quente aqui um pouquinho e tal. Jogando. Depois que você colocou aqui, você vai pegar pedra. Que pedra é essa, Pedro? Pedra de pombo, alguma coisa. Pedra de pombo, é pedra isso de aí. Pombo, exatamente. Usa aqui a pedra de pombo também. Coloca aqui bem rápido, pegou, colou. Faz uma forcinha. Colou, fica guardando. Você pegou o secador pra ajudar, entendeu? Ah! Secador no frio. Frio aqui, ó. Uma passada. Então depois que você fez isso aqui, ó, você pega qualquer líquido. Você vai lá e vai dando uma leve espirrada onde tá sujo, né? Então aqui vamos tem lá? Um espelho aqui, ó. Olha isso. Deixa eu jogar mais aqui.
Saiu! Ó, tô saiu tirando tudo, do lado, velho. Ó, tô tirando. Ó, olha aqui, ó. Olha a diferença, mano. Junta tudo, junta a tudo. A quantidade de sujeira que vem. Recomendação médica. E o que, que isso tem a ver? O médico disse, beba com controle. Cadê os homens do grupo? Te amo, meus amores. Um beijo pra tudinho. Trabalhadora, safada e fiel. Você quer mais o quê, irmão? Compre uma Barbie, pai. Eu quero dessa. Pra casa, André. Uma hora desce o tempo mudando pra chover, riscado, pegar uma pneumonia.